E aí, brothers, tudo bem com vocês? Estamos aqui com mais um videozinho aqui das demonstrações, né? Dessa semana de demonstrações aí na Steam. Então a gente vai estar jogando dessa vez agora aqui o Song of Iron, mano. Um gamezinho bem interessante aqui que eu já vi, acho que eu vi uma gameplay desse, se não me engano, esses dias. E a gente vai estar conferindo também ele aqui, mano. Vou dar uma baixadinha no áudio, ele tá muito alto. Aí. A gente vai estar aqui dando uma conferidinha nele agora. Nossa, tava muito alto mesmo, manos. Então, a gente vai estar conferindo agora com o Song of Iron, nossa segunda jogo aí de demonstração. Para quem não sabe, né, vou mostrar para vocês aqui na Steam, mano. Deixa eu mostrar aqui para vocês rapidinho na Steam. Aqui, ó. Pra quem não sabe, você vem aqui, você vai abrir sua Steam e aqui em cima vai ter esse banner aqui que fica trocando aqui com os jogos aqui, né? Vem aí, se tiver em inglês parece que não sei, Wreckfest, uma coisa assim, mano. Não lembro, Next Fest, alguma coisa assim. A gente pode estar jogando aqui alguns jogos. Aqui dentro você pode somente clicar aqui. Aí você vai estar sendo redirecionado para esta página aqui onde tem todos os jogos aqui. Onde você pode só simplesmente clicar em ver o jogo que você vê aqui pelo videozinho aqui, né? O jogo que você gostou, né? O estilo de jogo que você gosta. Que tá me baixando aqui, diz aqui o estilo de game que é RPG, aventura, mundo aberto, estratégia em turnos, medieval, indie e exploração. Então só clicar aqui em instalar se você quiser jogar esse War Tales aqui. E você vai estar instalando e jogando aí, conferindo o game aí na sua casa também, manos. Eu vou trazer agora outro. Esse aqui, Naraka, eu já trouxe aqui no canal quando ele saiu em beta, não de demonstração aqui. Tá, eu também já trouxe o Blast Unleashed, também está aqui para ser jogado também, um jogo incrível. O Blast Unleashed. Incrível mesmo, mano, muito top aquele game. Aquele ali eu aconselho vocês a estar comprando aí, se vocês tiverem interesse, mano. Se confira aí, procura aí no canal o Naraka, que eu já trouxe aqui no canal, e o Blast Unleashed. E confere aí esses games para você ver se você tem interesse neles ou não, mano. Vamos estar aqui jogando agora o Song of Iron, o nosso segundo demonstração aqui neste semana de jogos aí da Vem Aí. Vamos aqui feminino, vamos ver que estilo de jogo. Pelo que eu vi ali, ele é medieval, né? Tinha um escudo ali na frente. Então a gente vai estar vendo aqui. Deve ser na antiga aí de batalha, alguma coisa assim, manos. A sinopse desse jogo aqui na Steam, Song of Iron, diz o seguinte: atrás de você está uma trilha de elmos quebrados, escudos quebrados. Você segura o machado de um inimigo caído, desgastado e amassado. Vai se adequar ao seu propósito. O que vem pela frente ainda é um mistério. Seu objetivo, não é? E este game aí é desenvolvido pela Hastings Helic e também distribuído por eles também. É um game aí de ação-aventura, câmera lateral, mistério 2.5D. Então bora aí pra essa play de Song of Iron. Aquele sempre como de início tutorialzinho, né?
Beleza. Mano, um joguinho bacana, hein? Nossa. Mano, um jogo interessante, com os gráficos bem impressionantes, manos. Gostei também desse game aqui, manos. Mulherzinha braba, manos. Acho que lá embaixo é a vida, será? Ou é a. O. Não, acho que é um tipo de vida que a gente tem que. Acho que vem mais arqueiro aí, manos. A estamina da. Na nuca. Vou dar biruta nesse maluco. Mano, o jogo bem interessante, mano. Os gráficos bem. Ó, o fogo tá bem bonito também. Me impressionou esse jogo aqui, manos. Só que mesmo uma préviazinha rápida dos games aí, manos. Acho que. Será que acabou a demo? Porque é só pra gente ver como é que é o estilo do game, né? Será que tem mais alguma parte ou não? Tem mais, tem mais. Mano, o jogo é interessante. Joga, se a gente joga a flecha e depois a gente consegue pegar a flecha de novo? Beleza. A gente vai ter que aparentemente mirar ainda então aí.
Nossa, quantas estátuas? Quantas estátuas caem? Agora vai ter, né? Mas isso aí, vou ficando por aqui, galera. Não vou estender muito vídeo, só que isso foi só pra mostrar aí a demonstração aí deste game, pra vocês tiverem interesse aí em comprar. Então, esse aí é o Song of Iron. Jogo muito interessante, mano. Gostei. Nossa segunda demonstração está concluída aí com Song of Iron, manos. Até a próxima com mais um vídeo aqui no canal. É isso aí. Valeu!